da mediação. Sejam bem-vindos para mais uma aula de sociologia. E hoje é a nossa última aula, né? Hoje nós estamos encerrando, última aula de conteúdo, né? Nós estamos encerrando aí a unidade 2 de sociologia, a última unidade, tá certo? Então, vocês terão hoje a última aula de conteúdo. Depois terão uma aula de revisão, é, para a prova né revisão geral e depois revisão de recuperação para quem ficou de recuperação tá certo mas antes eu gostaria de conversar com vocês terceirão porque eu tô sabendo tá que vocês estão desanimados né que vocês não querem fazer o Enem que, você, que ninguém está interessado em fazer o Enem eu queria lembrar que as inscrições estão abertas né a parte de isenção já passou para solicitação de isenção e agora as inscrições estão abertas. Então, eu acho importantíssimo vocês fazerem o Enem, é muito importante, porque não só pelo acesso e a possibilidade de entrar numa universidade, mas pela questão de testar os conhecimentos de vocês. Isso é muito importante, tá? Também. Então, eu peço encarecidamente que vocês repensem esse desânimo, se animem, a gente ainda tem muito tempo até o final do ano, até o, a data aí do, do exame, então dá tempo de correr atrás do prejuízo, tá certo? E dizer para vocês que o estudo, que a educação, que estudar é um fato social. É, a teoria ela nos, nos explica que é. É um fato social por quê? Porque tem aquelas três características da coercitividade, da generalidade, né? Então são as características de um fato social. Estudar é um fato social. Tem uma hora que todo o contexto, toda a sociedade vai te obrigar a voltar para a escola, né? Seja para um emprego, para um trabalho ali que exija Outras habilidades, outras questões de estudo. Então, o cerco vai se fechando. Né? O, é, é, estudar é um fato social porque é coercitivo, a coerção. Né? A sociedade ela vai te, te obrigando ali a ter que ter mais conhecimento, a ter que estudar. A gente vive numa sociedade que valoriza o estudo, né? os postos de emprego eles têm muito, estão muito ligados, essas oportunidades estão muito ligadas com a ascensão rela, é, relacionada ao estudo, né? Então, por isso que eu digo que é muito importante. Então, não desanimem, aproveitem esse tempo que vocês estão no terceirão, deem o máximo de si, façam, façam o Enem, né? Está é, difícil para todo mundo, mas é, eu acho que se parar é pior, né? Depois... É, vocês vão estar em outro contexto, fora da escola, vai ser mais complicado. Então, aproveitem esse tempo que vocês estão aqui, estão com a gente, a gente está junto para vocês aí é, tentarem é, conseguir uma coisa bacana aí, através do Enem, testar os conhecimentos de vocês, entendeu? Então, é muito importante, tá, galerinha? Não desanima, não. Eu sei que não está fácil para ninguém, mas se parar é pior, tá certo? Vamos lá então, vamos conhecer a nossa aula de hoje, aula 16.1, que se chama Mudança Social e Sociologia. Então a gente vai falar sobre mudança social e sociologia, mudança social para os clássicos da sociologia, que é a gente falar sobre o Augusto Conte ou Conte, né? algumas pessoas falam t Karl Marx. Emily Dorkheim e Max Weber, tá certo? Então, vamos focar aí, vamos focar nos clássicos da sociologia, tá? Nós temos como habilidade da aula de hoje, refletir sobre a mudança e transformação social nas sociedades humanas. Então, como que esses autores, que esses estudiosos, pensaram a mudança, pensaram a transformação social dentro das sociedades, né? Como que eles pensaram sobre isso? O que eles pensaram? Então a sociologia, ela nasceu da crise provocada, né, pela desagregação do sistema feudal e pelo surgimento do capitalismo. Então a sociologia ela vem dentro dessa ruptura do feudalismo e o nascimento, ou seja, o surgimento do capitalismo, as transformações decorrentes desse processo abalaram todos os setores da sociedade europeia e depois atingiram a maior parte do mundo. Muitos autores se esforçaram para entender o que estava acontecendo. Então, a partir dessa ruptura, essa desagregação, né? do sistema feudal e com isso veio o sistema capitalista houveram muitas transformações em todos os campos né e aí isso veio uma transformação no, no do modo da economia na economia e isso foi abalando todos os setores da sociedade todos os setores absolutamente todos e isso aconteceu lá na Europa mas foi se alastrando aí para o resto do mundo. então algo que aconteceu né, dessa desagregação foi aí, é, deu aí as transformações decorrentes para o mundo inteiro, o mundo inteiro foi atingido a partir dessas transformações. Tá certo? A mudança social para os clássicos da sociologia então as transformações e crises nas diversas sociedades, Formam um dos principais objetos da sociologia. Então, a sociologia ela é essa ciência que estuda essas transformações, estudam essas crises. Né? O que, que se transformou? O que, que mudou? Né? Quais são essas mudanças que surgiram com esse novo, essa nova sociedade que estava ali é, se iniciando com o capitalismo? O que que mudou? Então a sociologia, ela veio para tentar estudar e olhar, né, para essas mudanças, né? Tentar entender essas mudanças e os comportamentos que surgiram, as novas relações entre as pessoas, as novas interações que surgiram por efeito desse surgimento dessa nova sociedade. Gente, estava surgindo uma nova sociedade. estava surgindo novas novas indivíduos com outros pensamentos, com outro modo de ver a vida, outro modo de de ver, né, outro modo de sentir, outro modo de agir. Tinha tinha um novo indivíduo porque a sociedade estava se transformando. Então a sociologia ela veio tentar entender essas transformações, essas crises aí, certo? No século XIX, né? Uma das ideias que orientavam as discussões sobre esse tema era a de progresso. Progresso através de quê, né? Através de algo. E conforme o sociólogo Robert Nisbet, a ideia de progresso tinha raízes no pensamento grego desde a antiguidade. Esteve presente no imaginário de todas as sociedades. Mas no século XVIII, com o surgimento do iluminismo, e no século XIX, ela ocupou um lugar destacado e permeou o pensamento da maioria dos clássicos da sociologia. Essa ideia de progresso ela é muito antiga, mas a partir aí do século XVIII, principalmente XIX, né, que a sociologia ela é, ela nasceu no século XIX, essa ideia de progresso ocupou um lugar destacado. E foi permeando o pensamento da maioria dos clássicos e estudiosos da sociologia, tá certo? E aí a gente vai explicar aqui a mudança social para eles. O que cada um pensou, né? O que cada um pensou aí sobre a, a mudança social? É, o Conte, o Karl Marx, o Durkheim e o Weber. O Conte, né? Agora vamos falar do Augusto Conte. O Conte foi um pensador do século XIX, sua obra está permeada pelos acontecimentos da França pós-revolucionária. Então, gente, não adianta. Todo estudioso está dentro de um momento histórico. E é isso que é importante a gente sempre observar. O momento histórico do estudioso ali. Qual é, por que, que ele é. Falou sobre isso. Porque que aquele estudo interessou para ele? Porque ele estava vivendo aquilo. Ele não inventa nada. Ele simplesmente escreve né? e estuda. Estudou aquilo que ele viu, aquilo que ele viveu. Todo mundo está num tempo. Está né? num tempo. Então, a gente é produto desse tempo. A gente é produto desse período histórico. A gente é produto dessa sociedade da qual a gente faz parte. Então, os estudiosos, o Conte, ele escreveu, né, principalmente, a sua obra ela foi permeada por esses acontecimentos que ocorreram na França pós-Revolução, né? pós-Revolução Francesa, ali 1789. Então, defendendo o espírito da Revolução Francesa, aqui, ó, 1789, e criticando a restauração da monarquia, Conte se preocupou com a relação entre a ordem social a mudança e o progresso, então ele se preocupou com a relação entre essa ordem, a mudança e o progresso. Então é, é a França, né, A Revolução Francesa, ela ocorreu principalmente porque o povo não aguentava mais pagar os luxos da monarquia. Existia um rei ali, né? É, e ele, é, todos os luxos da sua família e dos seus do, e dos seus eram pagos pelo povo e o povo na miséria o povo passando fome né então a, a foram várias questões que fizeram ocorrer o, o, a revolução na França a revolução francesa mas uma das questões foi isso né das principais questões é o povo não aguentava mais pagar essas regalias de um rei e de seus e, e, do, e dos seus ali né então é, acabou que o povo se revoltou e tudo, tiveram todo um contexto para isso. Então o Conte ele viu isso. O Conte ele escreveu, é, defendeu aí esse espírito da Revolução Francesa e criticou essa monarquia, essa monarquia que estava fazendo isso com o povo. Tá certo? Então para Conte. O progresso se fundamenta na qualidade e na quantidade de conhecimentos da sociedade. Isso é importante, tá? Então, para o Conte, o progresso ele se fundamenta na qualidade e na quantidade de conhecimentos da sociedade. Com base nisso, ele afirmou que a humanidade percorreu três estágios no processo da evolução do, do conhecimento. E esses estágios, galerinha, é muito importante. Então o primeiro estágio é, é o teológico, né? O primeiro estágio é o teológico, é aquele ligado ali ah, com questões da religião, né? Enfim, o segundo estágio é o metafísico, o terceiro estado é o positivo, né? Que ele def... que é onde ali ele considerava que o o homem ele já tinha essa ele já estava no último estágio dessa evolução do conhecimento dentro da sociedade né então para o conte o homem né a sociedade ela percorreu esses três estágios aqui tá de conhecimento aqui ó os, o primeiro teológico as pessoas atribuíam as entidades e forças sobrenaturais as responsabilidades pelos acontecimentos. Então, esse é o primeiro estágio para ele do é, que a sociedade, ela permeou, né? ela caminhou. É, quando as pessoas atribuíam a entidade e forças sobrenaturais as responsabilidades pelo aconteci pelos acontecimentos. E essas entidades podiam ser os espíritos dos objetos, que eram animais e plantas, né? O fetichismo, Vários deuses ou um deus único e onipotente. Essa ligação com as crenças, né? quando as pessoas atribuíam todas essas questões, é, forças e tudo, todas essas questões, a questões sobrenaturais, as crenças. Então, para ele, esse é o primeiro estágio que a, a sociedade percorreu. E aí nesse estágio as entidades sobrenaturais foram substituídas por ideias e causas abstratas e, portanto, racionais. Seria o um momento da filosofia. Vocês lembram aqui, né? Esse aqui é o metafísico, é o nascimento da filosofia. Aqui o homem começa a quebrar, aqui com esse primeiro estágio. é uma ruptura aqui desse primeiro. Onde ele atribui a forças sobrenaturais, à natureza, às plantas, aos deuses, né? <laughs> todas as explicações da vida, da vida humana. É, é, esse é o primeiro estágio. O segundo já é o metafísico, que é o nascimento da filosofia. A filosofia ela nasce aqui é esse momento onde essas, essas entidades sobrenaturais foram substituídas por ideias e causas abstratas e, portanto, racional é, é, é o começo do racionalismo aqui, né? Por isso que tá aqui essa imagem, né? Esse começo do homem é, é a ruptura dele ali com o teológico. Essas explicações somente à natureza. Ele vai questionando mais. Aqui ele está muito questionador, né? Aqui ele já não está acreditando naquela, naquelas crenças, né? já é uma uma, uma uma já é uma ligação com o racional forte aqui com o racional tá certo terceiro estágio positivo correspondeu à era da ciência e da industrialização na qual se invocaram leis com base na observação empírica na comparação e na experiência seria o momento da sociologia então aqui né é o seria o terceiro estágio que o, o Comte observou que é o momento da ciência, né? É onde a ciência se pautou principalmente nessa observação empírica, realmente dos fatos, né? Na comparação e na experiência. Então, é, esse é o momento aqui da sociologia, é o terceiro estágio, o estado, estágio positivo. Então, para o Comte, a sociedade percorreu três estágios. Lembre-se disso, é muito importante. O primeiro é o teológico, o segundo é o metafísico e o terceiro é o positivo, tá certo? Então, em termos sociológicos, Conte dividiu o seu sistema em dois campos. O da estática, que é a ordem, e o da dinâmica, que é o progresso. Então, a, a nossa bandeira ela tem ideários positivistas, né? Ordem e progresso. Né? Vem desse ideário positivista. E é, o Conte dividiu em dois campos, o da estática, que é a ordem, e o da dinâmica, o progresso. Ao estabelecer a relação entre ambos, destacou a ideia de que toda mudança deveria estar condicionada pela manutenção da ordem social. Então, toda mudança na sociedade, ela deveria ser aí condicionada para a manutenção da ordem, da ordem social. Então, nesse sentido, sua opção era conservadora pois admitia a mudança, ou seja, o progresso, mas limitava-se às circunstâncias que não alterassem profundamente a situação vigente, ou seja, a ordem. Então, conte como que ele via a mudança. Ou seja, na verdade, ele queria a manutenção da ordem, da ordem, da ordem social. Então, para ele, aqui, cada um teria ali que... Não podia mexer na ordem, não podia mexer, não poderia alterar ali as bases da sociedade. As, as coisas elas deveriam continuar como estão, né? Para manter a ordem social, tá certo? Então, nesse sentido, ele era conservador, pois admitia o progresso, mas limitava as circunstâncias que não alterassem a situação vigente ou seja, a ordem. E como que o Marx via a mudança social, né? Então, de acordo com Marx, as mudanças que ocorrem na produção da vida material, que são econômicas, alteram e condicionam outras mudanças na esfera da vida social, ou seja, jurídica, política, religiosa, artística ou filosófica. O Marx, né, ele, muita gente diz que ele era meio louco porque quando ele começou os estudos dele, ele, ele falava assim que ao entender essa vida material, ou seja, entender a economia, automaticamente a gente compreenderia toda a vida social. Então tudo, né? É, é, o Marx foi muito estudioso, um estudioso muito, né? Muito importante do capitalismo. Ele estudou o sistema capitalista. Então ele dizia: Ao entender a economia, ao entender o sistema capitalista, eu vou entender todas as relações sociais a partir disso. E as pessoas não, como que você vai entender a sociedade a partir da economia? Não tem como. E ele foi enfático nisso, né? tanto é que ele, é um, ele foi um estudioso do sistema capitalista. Então, para ele, tinha que olhar primeiro a vida material, ou seja, a economia e o resto via condicionado a essa essa vida material né e toda a, a esfera dessa vida social ligada a isso né tanto jurídico político religioso artístico ou filosófica tá certo então esses são os estudos sobre as transformações sociais Marx também analisou a Revolução Francesa mas a considerou puramente política já que não a alterou substancialmente a vida da maioria da população, ou seja, dos que nada tinham. Então, para o Marx, ele não foi muito otimista com a Revolução Francesa, não, porque para ele não alterou de verdade a vida da população ali que estava sofrendo com aquela com aquele tipo de sistema de governo, né? Então, de acordo com ele, apesar de ter sido fundamental para o fim do feudalismo, essa revolução ela foi parcial, pois é, pois realizada por uma minoria não emancipou toda a sociedade, né? então acabou que ocorreu ali a revolução, mas as bases que eram para ter sido mudadas ali daquela, daquela sociedade, né, não mudou. Então, para Marx, o radicalismo de uma revolução está no fato dela ser realizada por quem é maioria na sociedade. Só uma classe nessas condições é capaz de representar os interesses da libertação para todos e liderar uma transformação. Para Marx, só o proletariado pode transformar a sociedade. Né? Ele está falando de uma maioria. Só uma revolução. Marx ele era esse estudioso que acreditava na mudança através da revolução, né? Então, o meio para ele de chegar a uma mudança realmente na, na estrutura da sociedade era uma revolução e por quem? Pela maioria. E quem é a maioria? Né? Aqui, no nosso caso, é o proletariado, né, que são os trabalhadores. Então, para ele, só o proletariado, só haverá uma mudança se essa classe né, realmente é, for aí e fizer a revolução de fato, né? Só haverá uma mudança se essa classe fizer uma, uma, uma revolução de fato, tá? Só uma classe nessas condições é capaz de representar os interesses da libertação e liderar uma transformação. Só alguém dessa classe, só essa classe fazendo a revolução é que pode mudar. na, na No estudo foi isso que o Marx deixou para nós, né? Ele acreditava nisso. E o Durkheim, como é que o Durkheim pensa aí a, a mudança né a mudança social então vocês estão percebendo que cada um tem uma visão né é, de mudança social diferente um do outro o conte ele já tem essa visão mais conservadora que ele olha muda desde que não mude a ordem desde que você não mexa na estrutura deixa cada um fazendo aqui a sua parte não mude nisso, né? Ninguém quer desordem. Ele não queria desordem, ele queria que continuasse a ordem. Já Marx não. O Marx, ele só acreditava na revolução como mudança. Para ele, só uma revolução poderia mudar a estrutura de uma sociedade. E não é uma revolução por qualquer classe não, é uma revolução liderada pela classe proletária, né, pelos proletariados, são os trabalhadores, tá? E o Emil Dorkheim ao analisar a questão da mudança social, ele observou que houve uma evolução da solidariedade mecânica para a orgânica, por causa da crescente divisão do trabalho. Então, ao analisar a questão da mudança social, ele observou que houve uma evolução da solidariedade mecânica para a orgânica, por conta da divisão social do trabalho. A passagem de um tipo de solidariedade a outro resulta em transformações da estrutura social e leva à evolução histórica das sociedades. O Durkheim, ele, é, um dos estudos dele, né, foi a questão da solidariedade, né? O que é solidariedade por Durkheim? Ah, professora, ser é bonzinho não, não é ser é bonzinho não. Solidariedade por Durkheim é, são os laços que unem as pessoas dentro da sociedade. Então, o que, que une a gente, nós, né? nós, os indivíduos, dentro das sociedades? Era isso que ele estudava. Quais são os laços que unem os indivíduos ao outro? Então, ele comparou dois tipos de sociedade. A gente vai falar com mais detalhes, mas só para explicar aqui, para vocês não ficarem né? com a pulguinha atrás da orelha: a sociedade mecânica né? é aquelas sociedades que são consideradas sociedades simples, né? E a mecânica porque esse nome, né? Porque é como se fosse uma engrenagem. Então, uma engrenagem que realiza a mesma função, a mesma função social. São sociedades simples que, por exemplo, as mulheres têm os mesmos papéis sociais, os homens têm os mesmos papéis sociais. Então, ali as funções, né? Os papéis sociais são parecidos não tem ali muita mudança agora numa sociedade onde a solidariedade ela é orgânica já é ali tem já tem essa diferença na nos papéis sociais né e o que é que une os indivíduos dentro dessa sociedade a divisão social do trabalho essa crescente divisão social do trabalho ou seja eu estou aqui agora no estúdio né? E eu tenho todo, todo o trabalho nosso aqui está dividido. Tenho um intérprete. Eu estou aqui ministrando a aula de sociologia. tenho ali os meninos, o meu diretor. Tem ali todo um conjunto de pessoas que estão trabalhando e que cada uma é, é que cada um de nós estamos precisando um do outro. Né? Então ele analisou que o que une a gente nesse tipo de sociedade moderna é ali a divisão social do trabalho. Sou eu precisar, sou eu depender de cada é, pessoa nessa divisão social do trabalho, né? Precisar de cada um. Não faço nada sozinho. Então eu preciso de todo mundo para para essa máquina chamada sociedade funcionar, tá certo? Então, para ele, isso deve a vários autos, a fatores, como a expansão urbana e o crescimento industrial. Então, de uma, é, o que levou de uma sociedade mecanizada, que ele fala mecânica, para a orgânica é essa expansão urbana e o crescimento industrial. A concentração de pessoas em determinado território promove a diferenciação das atividades e divisão do trabalho, intensifica as interações, torna mais complexa as relações sociais e muda a qualidade dos vínculos sociais, que passaram a se basear na dependência múta, mútua. Então, quais são os nossos vínculos hoje? Está ligado à minha posição dentro da divisão social do trabalho. É, é, isso que a, é isso que ele fala: quais são os laços que unem os indivíduos dentro da sociedade? É, é, é a sua posição dentro dessa divisão. Né? social do trabalho, é a sua profissão, né? Um, nós estamos, um precisa do outro, nós temos essa relação de dependência mútua, né? Porque um indivíduo está precisando ali do trabalho do outro, né? É, resumindo, é basicamente isso, tá? E aí a gente trouxe aqui um quadro para vocês conseguirem visualizar melhor aí sobre essa questão, né? Tipos de solidariedade, né? Caráter das atividades, solidariedade mecânica, são similares, uniformes, é aquilo que eu falei dos papéis sociais serem iguais. Na orgânica, o, as atividades são diferentes, muito diferentes, cada atividade é, que a pessoa tem, produz, enfim, são diferentes. É, no, na sol, é o tipo de solidariedade, principal vínculo social. Na mecânica, há um consenso moral e religioso, porque são sociedades mais simples, tá, gente? É por isso que há um consenso moral e religioso. Aqui é uma comunidade, é, com, com, é um grupo social que tem ali é, os interesses parecidos, né? Tem, há uma mesma religião, há o um mesmo consenso. Há uma mesma moral ali a ser respeitada. E na solidariedade orgânica, que é essa sociedade da qual a gente vive hoje, né? mais industrializada, que é produto do, cap... do sistema, fruto de um sistema capitalista. Ela é complementariedade, né? há complementariedade e dependência mútua. Um se complementa com o outro. Há uma dependência mútua. Né? Aí aqui na posição do indivíduo, na solidariedade mecânica, ou seja, nas sociedades mais simples e aqui as sociedades mais complexas. Há um coletivismo com ênfase no grupo, né? Pensa no grupo, até porque são sociedades menores, né? E na orgânica, nas sociedades complexas mais industrializadas, como que é essa posição do indivíduo? É muito propensa ao individualismo, com ênfase em indivíduos mais autônomos, né? Essa sociedade da qual a gente vive hoje, né? Mas nossos alunos da mediação podem sim ter experiência com solidariedade mecânica, porque nós temos alunos ligados ao campo, né? Onde é diferente aqui dessas, dessa, do, dos nossos alunos aqui da cidade. Então é, tem muita diferença. Então aí vocês podem ter essa experiência de solidariedade mecânica onde os papéis sociais são uniformes, há um consenso moral religioso, há um coletivismo com o objetivo de ênfase no grupo. Agora aqui, nas sociedades mais industrializadas, tem essa, as profissões são diferentes, as atividades, há uma complementariedade e dependência mais ligadas a essa divisão social do trabalho e há muito individualismo, né, com ênfase nesses indivíduos autônomos, tá? Aqui, estrutura econômica. Na solidariedade mecânica, os grupos são isolados, autárquicos e autossuficientes. Na orgânica, né, nas sociedades complexas, há uma divisão do trabalho, há uma dependência mútua. A gente já falou, né? Aqui, controle social. Como que é o controle social na, so na solidariedade mecânica, nas sociedades mais simples? As leis, elas são repressivas para a punição. E como que é na... na na solidariedade orgânica as leis são restritivas para a salvaguarda de contratos né é, contratos sociais as leis são mais restritivas porque tem toda uma questão diferenciada aí dentro da nova, dessa sociedade tá e o Weber né como é que o Weber ele pensou essa mudança social tá certo Weber procurou centrar sua análise nas ideias, ações, crenças e valores individuais que permitiam a mudança social. Apesar da sua perspectiva estar voltada para grandes unidades territoriais e longos períodos históricos, bem como para grandes mudanças históricas e sociais. Na obra Ética protestante e o espírito do capitalismo. Weber desenvolveu a ideia de que a ética protestante foi fundamental para o surgimento do capitalismo, pois propiciou maior acumulação de capital ao valorizar o trabalho e um modo de vida disciplinado, responsável e racional, sem gastos ostentatórios. Esse estudo foi um dos estudos principais, gente, do Weber. É como que o capitalismo se desenvolveu, né? E ele descobriu que uma ética protestante, uma postura de uma ética protestante, foi fundamental em um dado momento para o desenvolvimento do capitalismo. Por quê? Porque essas pessoas que tinham essa ética protestante, ou seja, esse grupo de pessoas que foram fundamentais para esse surgimento do capitalismo, elas tinham um modo de vida disciplinado, responsável e racional, sem gasto ostentatório. Ou seja, a religião foi fundamental para o desenvolvimento do capitalismo. É isso que o Weber estudou. O principal estudo dele tem a ver, né, Inclusive, ele tem um, um livro chamado A Ética Protestante e o Espírito do Capitalismo, onde ele explica como que o capitalismo se desenvolveu. E ele diz, olha só, a postura de uma ética protestante, ou seja, a religião, né? ela foi importantíssima para esse desenvolvimento desse capitalismo. Então ele enfatizou o esforço individual dos capitalistas que procuravam utilizar o cálculo racional para garantir a eficiência na produção de mercadorias, tendo como objetivo o ganho monetário, né? O esforço individual, né? Que essa ética ela, querendo ou não, beneficiava os capitalistas, né? Então os trabalhadores por sua vez passaram a ver o trabalho como um valor em si mesmo. Ocorreu assim uma confluência entre certa visão de mundo e determinado estilo de atividade econômica. Olha só que importante, né? Existe essa confluência entre uma visão de mundo e um estilo de vida, um estilo de atividade econômica, né? E que foi muito importante aí para esse desenvolvimento desse capitalismo, do capitalismo. Então, Weber também analisou a mudança social com base em tipos ideais de ação e dominação. O Weber, ele tinha um olhar ah, para a ação social, né? Cada estudioso, ele tem um olhar, ele tem um olhar para um âmbito da sociedade, ele não estuda tudo. Ele tem uma análise de algo ali e um estudo vai complementando o outro, né? então weber ele, ele analisou a mudança social com base nos tipos de ideais de ação e dominação dessa perspectiva as sociedades caracterizadas por ação afetiva e dominação tradicional passariam por outras combinações de tipos de ação e de dominação até chegarem às formas sociais com o predomínio da ação racional vinculada a fins de dominação legal burocrática, tá? Então, ele, ele tinha essa perspectiva que, da, da ligação desses tipos de ideais de ação e dominação, ou seja, formas de poder. Então, como que o poder, ele era ali, ele estava dentro da sociedade? Como que ocorriam essas formas de dominação? Isso limitava ou não os indivíduos dentro dessa sociedade, isso ditava esses comportamentos, né? Então haveria então a tendência a um aumento da racionalização das ações sociais e na burocratização da dominação. Para Weber, a dominação, a burocratização crescente seria um entrave a qualquer processo de mudança social. E ele está falando aqui da burocratização que a gente conhece, gente. O Weber ele é o teórico mais atual da sociologia. Ele já viu esse modelo de sociedade da qual a gente vive hoje, ligada aí na, na burocracia. E o que, que o Weber via? né? Que essa burocratização que estava ali, se iniciando, só se aumentando, só aumentando dentro dessa sociedade, eram um entrave para a mudança social. Então, em uma sociedade administrada por diversos instrumentos controladores, né, que tentam controlar os indivíduos, a mudança estaria sempre limitada pela ação da burocracia. E é essa burocracia que a gente está é, acostumado a lidar com ela, né? Essa é a burocracia que o Weber já iniciou. O Weber, ele é um teórico ali do começo do século 20, né? Então, ele já viu aí, já começou a visualizar esses entraves das ações burocráticas na vida dos indivíduos. Como que isso já era um empecilho, né? Na vida dos indivíduos. E aí, olha só, a gente traz uma, uma diferençazinha, né? Em relação a Marx, é possível notar algumas diferenças das ideias do Weber. Para Marx, o processo de mudança é determinado pela produção da vida material, ou seja, a economia, né? Que interfere nas outras esferas. Então, a ideia principal do Marx é você olhar para a economia, é você olhar para o sistema. Que tudo, na visão do Marx, tá? tudo, tudo, tudo vai ser, vai ter impacto a partir da economia, a partir do sistema capitalista. Agora o Weber diz assim, para Weber muitas são as causas da mudança social e todas dependem da compreensão das ações racionais humanas que a impulsionam. Então o Weber ele já olha para as ações humanas, as ações racionais humanas que impulsionam aí essa mudança social. O Weber, ele tem muitos estudos também ligados com as ações individual, o reflexo que a ação, as ações dos indivíduos fazem com o todo, né? Então, o reflexo que isso ocasiona em todo o contexto da sociedade. Então, essa é diferença de um para o outro, né? Muitas causas aqui para o Weber são causas da mudança social, mas todas dependem da compreensão das ações racionais humanas que a impulsionam. O Weber ele já acredita nessas ações individuais que fazem com que né, os indivíduos vão construindo essa mudança social, então existem várias ações que podem fazer com que. Se mude socialmente, né? Se mude as estruturas da sociedade, tá? Diferente do Marx, que já pensa que só tem um jeito: ou seja, mexa com a vida material, que você vai mudar as estruturas do restante. Então, galerinha, essas são as nossas referências bibliográficas, tá certo? E. É, eu espero que vocês tenham compreendido, né? Cada um tem uma visão bem peculiar né? Do, sobre mudança social, de como ver essa, essas transformações que ocorrem na sociedade. Tá certo? Mas fique ligadinho que a aula continua.